Nós saímos confortados desta visita, inauguração da 38ª edição da FILDA. Dizer que constatamos que já se produz bastante, ainda não o suficiente, mas há produção, a olhos vistos. E o que gostaríamos de fazer é encorajar o setor privado, a nossa economia, a ser mais ambicioso para que os níveis de produção se aproximem cada vez mais às necessidades do país, às necessidades das populações, às necessidades para exportar os excedentes. Portanto, temos que ser cada vez mais ambiciosos. Eu fui muito claro na minha intervenção de abertura quando dizia que a nossa economia só será forte quando passarmos a ter um setor privado da economia forte. Portanto, naquilo que depender de nós, em termos de políticas, em termos de incentivos, nós faloemos na certeza de que o setor empresarial privado não nos vai deixar ficar mal.